E olha que unha linda, gente. A gente tava num papo ótimo aqui, mas nem tudo, né? A gente pode falar aqui pra vocês que um entende de uma forma, outro entende de outra. A gente não vai nem fazer uns papos legais aqui, né, gente? Então eu vou deixar pra hablar só no final. Concluir aqui. Agora vamos focar aqui na unha da paciente. Ela chegou com essa unha assim, gente. Eu falei, olha, só um piliquínico, porque olha como é que tá. Tem pouca unha, bastante cartilagem. Aí os dedinhos aqui, ó, já limpei todos, tá vendo? Saiu muita coisa. Eu não postei pra vocês que a fofoca tava boa, entendeu? Aí eu falei, vamos deixar só pro dedão, que aí a fofoca já acabou. Vamos ficar todo mundo querendo saber qual é a fofoca, mas não dá, gente. Você sabe que não podemos conversar tudo. E as conversas aqui é babado. É forte. Babado é forte. Nath, então, são suas amigas de infância? Não, gente, elas vieram colocar o ácido e hoje já estão aqui e a gente tá fazendo uma bagunça, que nós somos dessas. Tá vendo? Isso aqui eu não ia conseguir tirar. Tá vendo o que que é teu leito, ó? Eu não ia conseguir tirar isso aqui, ó. Gente, olha isso. Quando eu falo pra vocês que o ácido é o ácido, é isso que eu tô falando. Aqui eu vou ter que ter cuidadinho, cortar aqui, não machucar ela, que ali tá bem. Até que se você passar o remédio ali, não vai entrar. Entendeu? Essa pele impede. Isso aí. Aqui, ó, fica bem limpinho. E olha isso, meu povo. Isso aí vai rodar quando, Nath? Ai, menina, não sei. Tem tanta coisa pra meditar. Antes do Natal. Eu vou ver se eu tiro esse domingo que vem. Olha, gente, essa pele. Vou ver se eu tiro esse domingo agora. Eu tenho que tirar. Pra editar muito vídeo, mas assim, ele só vai sair lá pelo mês que vem, porque já tem uma boa quantidade já programada até em janeiro. Então. Esse vídeo eu estou fazendo em dezembro. Qual o dia hoje? É 15. Hoje é 15 de dezembro, às 5 para 11 da manhã. Vamos ver que dia que vai chegar na telinha de vocês. Vamos ver. Vamos ver se vai demorar? Vai demorar, só vai sair em janeiro, com certeza. Ou fevereiro, olha aí. Pois é. Mas talvez que nas outras plataformas ela saia mais rápido. Uhum. Se eu lembrar que esse é o dedo... se eu lembrar que é o dedinho de vocês, eu mando. Ah, verdade. Eu mando o link pra vocês verem o vídeo. Tá. Eu vou lembrar, né, que o babado foi forte, vou lembrar. Você está falando com uma voz diferente, é para não reconhecer, hein? A risada entregou. Ela está falando aqui com a voz aqui, ó, de artista. Com a voz grossa, você, ué, gente, tô conversando contigo um tempão, não viu? Ai, gente, olha. Não dá. Nós éramos pra estar aqui, mesmo. É, né? Tem um propósito. É, eu acho. Cara, ninguém vem aqui se não for assim, nesse nível, nessa vibe. Gente, não é. Deus já sabe, cara. Deus não traz, não. É, gente, olha. Verdade. Ontem chegou aqui uma pessoa que eu nem conhecia, um casal, sabe? Uhum. Nossa. E às vezes eu fico com vergonha que as pessoas chegam assim, né, amiga? Bem. Mais sério, né? Bem assim, mais sério, né? Você acha, meu Deus do céu. Uhum. Como que lida com isso aqui, que é a pessoa aqui, né? É, menina, sabe de nada. Quando senta aí, tu fala. Eu nem olho pra cara da pessoa porque não combina, sabe? A pessoa começa a falar, a gente começa a rir bastante. No final, eu olho pra pessoa assim, eu falei, vale, meu Deus, essa mulher falou isso tudo mesmo. Nossa, que legal, sabe? E às vezes vem com o marido também entra na onda da gente conversar, zoar, sabe? É tão bacana. É verdade. Infelizmente, a gente não pode. Né? É, infelizmente a gente não pode postar, sabe, essa conversa. As pessoas gostam dos meus vídeos porque dizem que tem muita conversa legal, a gente brinca, mas nem tudo eu posso postar. Sim, porque do mesmo jeito que tem uma que não acha legal, aí a outra já, né, se sente ofendida por alguma coisa. Aí tá muito complicado hoje em dia, sabe? Aí a gente posta assim o mais leve possível, né, ver muito o que fala. Então não dá B.O. Tu vê isso que a gente tá conversando aqui, não pode, gente. Sim, cada né? E a pessoa vai achar que a gente tá, né, fazendo uma coisa que a gente não tá. A gente tá conversando, é o nosso jeito de conversar, doido. Mas tá tudo bem, né? O importante é que Deus traz vocês até aqui e a gente conversa a beça. E ainda traz esses dedinhos lindos pra postar pra galera. Olha, gente, isso. Ficou limpinho. Ficou até melhor a unha, né, amiga? Nossa, é outra coisa. Gente,
tirando o máximo aqui, ó. Agora ela vai pôr um remedinho, um recuperador de unha, porque talvez nem seja fungo, né? Parece que foi um trauma nessa unha. É, né, Nath? Tomara que não. É, mas é o que você faz, coloca o recuperadorzinho de unha pra ela poder ir crescendo direitinho, né? Mas olha que lindo. Falei que a unha era bonita? É verdade. Linda, menina. Só não tinha conhecido a Nath Carvalho, a Netflix. A Netflix. A Netflix. Prontinho, mais um aqui pra ficar bonitinho. Vamos ver esse aqui. Esse aqui tá mais bonitinho, né? Uhum. Tá menos... Não caiu. É. É, essa unha tá inteira, não caiu. Eu gostei mais da pele da outra. Da pele da outra, meu filho. Tá vendo? Já? A sua não caiu, não? Não, nada. Eu acho que eu nunca vi uma pele de igual a minha. Nossa. Não, mas tem que ter. Porque tem todos. Não, eu tenho a maioria. Tem umas peles que também são... Todo mundo que bota... É, vocês veem meus vídeos aonde? Qual a plataforma? YouTube. Ah, pra mim aparece, não sei. É, porque você tem, né? Eu não tenho Face nem... No Instagram também. Ah, no Instagram também. Mas não é rápido, né? No Instagram. Menina, já estou quase passando no outdoor da rua. Em todo lugar já tem. Já tem. Olha, que legal, né? Que bom. Estou passando no outdoor da ali da Austin Luiz. Que bom, graças a Deus. Mas aí as pessoas não entendem certas coisas. Nath, por que você posta muito vídeo assim? Você tá com falta de cliente, que não sei o que, não sei o que lá? Não. Né? Tenho bastante cliente e todos serão bem-vindos. Os que vierem, a gente arruma um lugarzinho, um canto para atender vocês. Eu só estou cumprindo uma promessa. A gente não faz nada por acaso, né? Não, não tem um propósito. Você tem uma missão, né? É. Então, eu tenho uma missão. Nossa, minha prima tá que falando... Deus falou comigo e eu preciso, não vou ficar de braço cruzado. Então, cada coisa é uma missão. Então, os vídeos é uma missão que eu tenho que fazer. Tenho que cumprir a minha missão aqui na Terra. E a gente tem que cumprir rápido, porque amanhã a gente não sabe se está vivo. Nossa, eu também estou certo. Olha, gente, que maravilha. Engraçado, isso. Que ela fica escondida, nem parece que tem tudo, né? É. Olha isso. Rodelinhas de cebola. Que isso, Daniela? Ó, tá começando a esfriar. Eu posso pedir de você, porque a minha também sai pior. Gente, que legal, né? Gente, é muito bom isso. Muito satisfatório. Então, é a missão que Deus falou comigo, entendeu? Deus me fez a promessa. Então, quando Deus faz uma promessa pra gente não espera que Deus cumpra, né? Ele faz a promessa, você tem que fazer o quê? Ir atrás pra realizar a promessa, certo? Isso aí. Deus fala assim, você vai ser muito isso, isso e isso. Tu vai ficar sentado esperando? Não, você vai agir para que a promessa aconteça. E eu tenho uma promessa. E como eu não sei quantos anos eu tenho de vida, eu já vou logo fazendo para ir adiantando, né? Que a gente nunca sabe. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. Valeu a pena esperar, né? Valeu. Valeu a pena guardar os pezinhos aí mais um dia dentro do sapato. Isso aí, que muito já deu. Não dá nem pensar. Não se falou, né? Imagina eu tirando essas peles todas sem ácido. Pois é. É muito torturante, tanto pra pessoa como pra mim, sabe? Uhum. Passa aqui horas e horas e horas e horas. Bem que a companhia é maravilhosa, né? Uhum. Assunto é o que não falta. Assunto é pra gente mesmo. Oh. Mas pra você ver como é que pode, né? A gente fica pensando, como é que Deus envia assim pessoas tão, né? Parecidas, né? É, com o mesmo, né? Com o mesmo, assim, história, né? História mesmo, processo. Uhum. Incrível. Mas os inscritos aqui nunca vão saber. Não é por mal não, viu, gente? Eu sei que aqui também vocês têm pessoas maravilhosas.
Henrique, que ele está aqui também, mas quando você puder vir, que nós abra e eu conto tudo pra vocês. Mas, pessoalmente, tem coisa que não dá. Olha isso, gente, rápido, prático. Bem bonzinho. Olha que maravilha. 12 minutos eu levei pra fazer os teus dois dedões. Luiz Alex. Entendeu, gente? Não pergunta o que a gente conversou, porque a fofoca é só nossa. Só nossa, de cliente para cliente, que também tem essa. Tem algumas que eu compartilho com vocês, outras não. Tá? Então, continua assistindo aqui. Curte, comenta e compartilhe. Até o próximo vídeo.